ter alguma coisa divertida pra gente fazer. Tipo... Ah, Abigail, você ainda tem aquele baralho que seu pai te deu de Natal? Tenho, mas o bumerangue comeu umas cartas. Mas ainda dá pra jogar com ele. Ele comeu 27. Ah. Acontecendo aqui? Desculpa, senhor Granger. E como foi que meu celeiro ficou tão bagunçado? A gente limpa tudo, pai. Uhum. Sempre amiga, sempre amiga, sempre amiga. Você estragou o nosso truque! Sai daí! Ai. Vejam só! Eu vou tirar um coelho da minha cartola! Ah! Ai, isso não é um coelho! Ah,